This video is brought to you by G2A.com. Hello my friends, Lisbon Light Games Week. Estou behind displays of the best of the world. Não pessoal, estou aqui na Lisbon Games Week. Eu não tinha gravado nada, mas já estou cá dentro, estou aqui atrás da zona do torneio, onde vai tipo acontecer as merdas de CS e LOL e essa merda toda. Nós vamos jogar aqui atrás. Eu tipo estou aqui agora a esquilar um bocado. Eu vejo aí uma voltinha aí na Games Week, mano, para vocês tipo verem as cenas. Mas está a ser brutal, chegámos aqui há pouco tempo, mas está a ser muito, muito bacana. Espero que vocês estejam a ouvir bem, são BR mais um bocado. Eu todos os dias, em princípio, vejo que ponho um videozinho aqui da Games Week. Sei que vai ser um bocado tarde, peço-vos imensa desculpa por isso, mas não há hipótese de dar o upload ao vídeo porque eu estou no hotel, né? Por isso lá não tenho o meu PC para poder renderizar o vídeo e essas cenas todas. Mas vocês depois vão ver isto um bocado mais longo, mas eu vou tentar mostrar as minhas cenas aqui na Games Week. Eu estou aqui atrás da cena da Asus, que vai haver tipo os torneios. Vou ver se eu uma voltinha pela Games Week toda para vos mostrarem os stands todos, assim, uma musiquinha, tá pessoal? Por isso, manos, que deixem o vosso mega like e vou ver se gravo possível, tá? Por isso, até já! Youtuber Zon Dibani, é aqui de Youtuber Mesa. Youtuber se senta aqui para dar autógrafo e tirar fotografia nesta mesa. Youtuber tira aqui fotografia, Youtuber tira aqui foto para toda a gente tirar. Esta é a filha de Youtuber. Youtuber é aqui que dá autógrafo, Youtuber é aqui que dá fotografia para todos os subscritores. Vem para esta mesa, se senta aqui. Aqui com o mais gordo da mesa, está aqui à frente. E está um montão de gente sentado nesta mesa para dar autógrafo a Toro e dar fotografia aqui de Lisboa Games Week. Prá! Youtuber senta na mesa. Ok, obrigado. Youtuber, obrigado. Muito obrigado, mim. Que estamos sentados, como pode ver. Está a fila muito grande. Não, por acaso hoje, pessoal, o dia está muito calmo. Porque é quinta-feira, então os pessoal está na escola. Se calhar os rebeldes se valaram para ir para a Lisboa Games Week. E as escolas vieram cá. Tipo, é? O Major. Sim, pessoal que veio cá, tipo, tem uma... Escolas vieram cá. Mas há outros rebeldes, que os putos rebeldes, que chamam a falar as aulas para a Lisboa Games Week. Está com o mano, tipo, ninguém sabe do mano, não é? Mentira. Mas vim para aqui hoje, mano. Estou aqui, tipo, Lisboa Games Week. Pá, olha, digo-vos, ixi, puta de pinheiro, mano. Olha, podem ver. Não, mas eu tenho que dar-lhe uma vista de olhos, não tive tempo agora para fazer isso. Eu tive tempo já. Mas ele teve quando chegou, eu tipo, por acaso não tive tempo ainda para isso. Otário. Mas vê se aí uma voltinha ainda para vos mostrar aí a situação toda. Pai, está fixe. Não tive tempo para experimentar nada, mas está fixe. Oi, um para todos, está ali todos em mesa. Aí, estamos a jogar CS, manos. Estamos a jogar CS, vamos jogar CS aí contra aqueles ali, mano. Dá coça aqui mesmo pela cara aqui de fundo, mano. Ó, verdadeiro pro, vamos fazer um torneiozinho mesmo lá, limpá-los, mano. Como eles vivos, caralho. Olha para aí, ó, tudo aí sentado, mesmo à pro, mano, ali contra ali o resto do pessoal, mano. Vai-se limpá-los vivos. Querem ver de frente, como é que se limpa um jogador? Olha, reações de frente, como se limpa um jogador? Como é que sentes em seres limpo daqui a bocado? Nem resposta tem, pessoal, nem resposta tem. Olha. Como é que sentes? Vai-se limpo daqui a bocado, o que é que achas? Não posso, é impossível. É tudo limpo, mano, tudo limpo. Vai-se limpo daqui a bocado, como é que sentes? Você quê? Vai-se limpo daqui a bocado, como é que sentes? Daqui a um bocado? Vais na minha equipa? Isso é que... Pronto, vamos limpar, então. Ganhar. Vamos limpar, ó, tá, como é que sentes? Vai-se limpo daqui a bocado, mano. Olha, nem tem resposta, Rico, limpa daqui a bocado. Vês, eu vou acabar com aqueles velhotes ali daquele lado, mano, acabou. Isto é medo, é o medo a falar, isto é o medo a falar. 360s, no shots, AWPs, cronhas na cabeça. Oh, street, como é que sentes? Vai-se limpado, como é que sentes? Que é que limpado, vai-se limpado. Eu ganhei um velhão, meu mano. Tudo limpo, mano, tudo limpo. Vai fazer aqui um torneiozinho mesmo, ó. Vai ser brutal, mano. Vamos ali, ó, hã? Senta aqui, já vai streamar para toda a gente ver quem é que manda aqui. Somos nós. E o resto. Com puta luz nos olhos, mano. Quem tão mandando ainda está a filmar, mano? Ó, com uma câmera igual à minha aqui. Yeah. Podem ver que foi o Esteban. Estamos aqui com uma grande parte. E é isso. Bem, acabamos por perder porque eles estavam a cheatar. Aceitavelmente. Isto são cheaters. Eu apresento-vos um bocadinho. Ele tinha de embot, estava de embot, completamente de embot. Viram, mata-me, eu fiquei tipo. Alec embot. Acima de tudo, este tinha speedeck, o jogo todo. Eu perdi perfeitamente speedeck. Era Red Bull. Mano, perdemos 16-9, mas este tinha speedeck. Não, era Red Bull. Este aqui tinha dinheiro infinito todas as rondas. Não me perguntem como ele tinha dinheiro infinito. Tinha dinheiro infinito. Não, mas eu muitas rondas apanhava as armas do chão. Tinhas dinheiro infinito. Este aqui, infinito, quando nós olhávamos para ele, nós ficávamos com a câmara branca. Sempre que olhávamos para ele, câmara branca. Não me perguntem o que era aquilo. Não me perguntem. Olhávamos para ele, câmara branca. Garantidamente. E agora esqueci-me de vos apresentar. Isso é skin, já chegar com o...
Não é por causa de skins. As skins mais raras do jogo são as armas normais. Pronto. Isto foi vergonhoso. Mas eu posso falar, nossos companheiros de equipa jogaram uma merda. Eles jogou uma merda mesmo. Uma merda! Uma merda! Jogou uma merda! Porque está, o líder dos hackers, olhem, ele estava a citar. Cheater, garantido. Uma ronda, rebentei Zé. E tinha uma M4A1 ou Motherfucking Zs a permissão de alguém, não sei de quem. Era a minha certeza, ele estava a citar. Confirmo. Olha, está aqui outro número da nossa equipa. Isto é um noob, apresento-vos, um número de noob. É uma merda este gajo! É uma merda! E é isto! Eu jogo com estes noobs e não dá em nada! Em nada! É Silver 2! Diz aqui para ser mais pequeninos que as mães, estás a dizer as merdas.